E olha a cobra! É mentira! Muita gente tá pensando, nossa, que pena, mas aqui no Se Vira tem tudo, tem pinhão, tem pipoca, afinal de contas, a sua festa junina vai ser a melhor do seu bairro. Vem comigo! Mês de junho! Todo mundo adora, primeiro porque tem o Dia dos Namorados, que a gente já falou aqui, segundo porque... Não vou desistir. Tem festa junina, né, gente? A festa junina é a festa mais legal do ano. Por quê? Todo mundo, né, tá feliz, tá comendo pra caramba, dançando pra caramba. E aqui no Se Vira Hoje a gente vai ver como fazer a festa junina mais legal do mundo. Eu faço todo ano lá em casa, chamo todos meus amigos. E eu separei algumas coisas muito legais pra sua festa ficar diferente das outras. Começando com uma pipoca doce, que pode ser uma pipoca normal, né? Tipo a pipoca do cinema. Mas não, na nossa festa junina a gente vai fazer um pirulito de pipoca. Olha aqui que máximo. O nosso pirulito de pipoca. Agora, como assim? Pipoca é uma coisa solta, como que elas estão todas juntas? Aí que tá o segredo. Vamos ver o que a gente precisa pra fazer isso. Então, lá vão os nossos ingredientes. Forever going down and breaking through the ground. When I thought I'd reach the end, I start to fall again. But all the stars to never surrender when it's hard to get. Gente, vamos começar aqui. Panela, tá? Normal. Fogo alto, altíssimo. E você vai colocar, forrar assim o fundo da panela. Olha aqui. De óleo, tá? Até preencher o fundinho inteiro da panela. Ó, cobrir tudo, tá? Sinta legal. Vai deixar esquentar bem, tá? Pode ser pipoca de micro-ondas? Não. Tem que ser pipoca que você mesmo fez, tá? Gente, vamos começar a fazer coisa diferente. Não aguento mais esse mundo, todo mundo... Ah, micro-ondas, tudo é muito rápido. Faz aí na sua casa uma pipoquinha legal. Não custa, vamos esquentar esse óleo aqui. Talvez demore um pouco. Agora vamos lá, milho normal. Milho? Não me vem pegar milho de lata, né? Porque também, ultimamente, eu tenho recebido cada pergunta no Twitter. Milho. Milho normal, tá? Joga aqui. Sai de perto, né? Porque a chance de... Vou pôr tudo. Ah, vou pôr tudo. Coloquei tudo. E daí, vamos dar uma mexidinha aqui só, né? E fecha, né, gente? Afinal de contas, a pipoca pula. Pula que nem pipoca e pode vir na sua cara. Vou esperar. De vez em quando, você quando dá uma queimadinha, você dá uma sacudidinha na panela, assim, tá? Vou esperar. Então, isso... Eu não conto a coisa legal que tem aqui hoje? Pipoca normal, paçoquinha. Gosto muito, pé de moleque. Outra receita que eu vou mostrar hoje. Vamos comer. Mas é mole. Passa. Bota duas. Arruma um. Olha, com a paçoca na boca não é a melhor ideia. Ah, por sinal, legal. Ai. Bati no microfone. Ai. Estourou a pipoca. Viva. Feliz ano novo. Ó. A hora que estourar a primeira pipoca, aqui já foram duas, três. Você vai jogar água, uma água que esteja fervendo, e açúcar. Com muito cuidado para não estourar a pipoca na sua cara. Água fervendo e o açúcar junto. Ai! Um, dois, três e já. Ups. Eu tô me sentindo no mundo de Bikman. Ai! Caracoles! Morre, diabo! Tira a pipoca do fogo. Ah, caramba! Morre, diabo! Vamos lá! Água fervendo e açúcar. É que essa... E volta. Tão simples, né? Ó aqui. Ficou tão bonita. Vem ver aqui como é que tá a minha bancada.
Chacoalha mais um pouquinho com a tampa fechada. Tá? E espera acabar de cozinhar. Enquanto isso, eu vou na barraca do beijo. Vamos combinar o seguinte. Barraca do beijo, ou você faz antes de começar a comilança, ou depois que você der uma passadinha no banheiro. Porque também não rola você vir aqui, né, com milho no dente. Quem vai querer beijar você? Tem alguma coisa aqui? Não? Então, ó. Beijo. Outra coisa, correio elegante. O que é legal escrever num correio elegante? Olha, gente, correio elegante é um correio elegante. É rapidinho, não é pra você começar. Oi! E aí, Márcia? Vejo você desde a quinta série na escola, um tratado de Tordesilhas pra Márcia. Não, você só escreve, aí, qual é? Vamos ali na prisão? Vamos ali? Uma cantada assim, não, me vem escrever. Declaração muito séria de amor, discutir a relação. Oi, por que ontem você se atrasou? Não, correio elegante são para os recados, rapidinho, tá? Enquanto eu espero dar certo aqui meu pirulito de pipoca, meu caramelo, que vai ser água mais açúcar, vou dar uma limpadinha aqui, porque, nossa, vocês viram, né? Esse é a guerra aqui. Pode pôr isso na vasilha de novo? Por que não? Quem vai saber na sua festa que a pipoca caiu no chão da cozinha inteira? Agora eu já vou pegar minha forminha e vou deixar aberta aqui. Você vai vendo pelo barulho, né? Quanto menos tempo demorar entre uma pipoca e outra, que ainda tá rolando. Se começar a estourar, pum! Depois, pum! Demorou muito. Quer dizer que a pipoca já não tem muitas pra estourar, tá? Deixar duas abertinhas aqui. Ó, já tá ficando um negócio meio broxa, né? Uma, depois a outra. Então já dá pra tirar do fogo. Aquela mexidinha. Sempre tem a pipoca retardatária, né? Aquela que já não precisa mais, ela continua estourando. Chamada de pipoca retardatária. Ó. Aqui é pipoca bonita, quadradinha. E agora a gente vai... Gente, momento difícil, alta periculosidade, colher grudada no pano. Que isso? Depilamos, coitado do pano. Tá. Põe sempre um paninho, né? Lembra que a panela, gente, você não pode colocar ela em nenhuma superfície, né? Que seja, sei lá, madeira, plástico, a forma cair da sua casa. Então sempre coloca ela em cima de um paninho molhado ou mesmo num granito, num mármore, né? Vai que na sua casa o negócio tá chique. Agora, gente, pega uma colher normal e você vai fazer bolotas de pipoca. Pega um pouco a mão e põe na sua forminha. Mas é uma bolinha, tá? Vou pegar mais um pouco. Agora, pessoal, olha só, tem que ser com a pipoca ainda quente. Ela não tá a ponto de queimar a sua mão, mas tem que ser com ela quente, porque depois você não consegue mais fazer. Não dá pra assistir a novela e depois continuar a receita. Isso aqui é tudo papum, é tudo na hora. Vou fazer uma aqui. Vocês entenderam, né? Que a água com o açúcar que eu coloquei é que vai fazer a liga da justiça. Ó. Já pega o seu palitinho que você separou aí e, ó, tá? Não deixa o palito atravessar, só um pouquinho. E pode dar uma apertadinha depois, assim, tá, gente? Ó, com a mão, faz uma conchinha, tá? Ó, daqui a pouco eu abro pra gente ver, vou fazer mais uma. Uma já tá aqui, vamos fazer uma com preto. Uma forminha qualquer, é muito bom, né? Então, pega a colher, dá uma ajudadinha com a mão, tá? Não tem problema. Muito massa. Ó, já não tá nem mais tão quente a pipoca. E vai fazendo uma conchinha, tá? Por isso chamam perolito. Não, perolito não, pirulito. De pipoca. Já rolou uma bolinha? Dá aquela última amaciada e põe o palitinho. Ó.
Chu. Pôs o palito. Enquanto a gente espera aqui, vamos pro break que eu já volto pra mostrar o nosso resultado. Rapidinho.